vocês, iniciando mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje, gente, tem algumas coisinhas que eu quero fazer aqui na minha decoração, mudar, acrescentar. E eu quero compartilhar, é claro, tudo com vocês. Eu vou começar mostrando aqui pra vocês uns presentinhos que eu ganhei e quero mostrar também umas comprinhas que eu fiz pra decorar aqui. Então, essa é a minha parte aqui do cantinho do café, tá? Eu vou começar mostrando pra vocês, gente, ontem foi domingo, né? E daí eu fui visitar a minha sogra. E, gente, ela me deu uma preciosidade, porque assim, ela sabe que eu amo ossa, ela sabe que eu amo essas coisas fofas, né? E ela me presenteou, gente, com um joguinho de xícaras. Olhem isso, a riqueza de detalhes, ó, toda no fio dourado, com essas flores. Olhem que riqueza, gente. Olhem o pires, que bonitinho. Ó, também no fio dourado, com as flores. Olhem que lindo, lindo, lindo. É porcelana. E daí ela me deu um joguinho com quatro. Gente, olhem os detalhes. Ó, aqui tem um detalhe bem bonitinho. Olhem isso, que gracinha. Que presentaço que ela me deu. E eu guardo com muito carinho. Essas coisinhas, porque, gente, porcelana, se quebrar um negócio daquele, eu não acho mais. Então, assim, eu guardo com muito carinho e ela sabe disso. E sogra, muito, muito, muito obrigada, muito agradecida. Você sabe, já agradeci, gente, horrores pra ela, né? E daí, gente, ela faz paninhos de prato pra vender. Eu vou mostrar aqui pra vocês, se vocês se interessarem, eu posso passar o contato dela pra vocês. Vocês entrem em contato com ela e ela entrega, tá? Entrega pelos correios. Ó, então eu vou mostrar pra vocês. Ela me presenteou com três paninhos de prato e eu comprei quatro com ela, tá? Então eu vou mostrar primeiro os que eu ganhei, tá? Olhem, gente. Que riqueza em detalhes. Olhem esse xadrez em rosa. Esse daqui, gente, foi da Páscoa. Ó, estão vendo que lindinho? Esse daqui foi da Páscoa, né? Que ela ficou de me dar, então ela me entregou agora. Porque só agora a gente conseguiu se ver. E tem outro aqui também que é da Páscoa. Olhem, que lindo, gente. Olhem que lindo. Esse daqui também é da Páscoa, ó, com os coelhinhos. Então, com certeza, vocês vão ver esses paninhos aqui na Páscoa, aqui pela minha casa. E olhem esse, gente, que coisa mais linda. É uma menininha, ó, com a mãe. Ó, e elas estão fazendo aqui biscoitinhos. E olhem que lindo também esse daqui, gente, que eu amei. Olhem esse xadrez, que coisa mais linda. Então, ó, eu ganhei dela esses três, ó. Se tem coisa mais minha cara, eu desconheço, porque eu amo uma coisa frufruzenta, vocês já sabem, né? Esses que eu mostrei pra vocês, então, ela me presenteou, tá? E agora, ó, eu vou mostrar pra vocês os que eu comprei. Ó, eu comprei um já, gente, pensando aqui no Natal, né? Olhem que lindo! Gente, esse xadrezinho vermelho com essa casinha, olhem. Aí aqui, ó, tem o Papai Noel e a Mamãe Noel. A árvore de Natal, os presentinhos. Olhem que capricho! Então, esse com toda certeza eu vou usar no Natal. Olhem esse xadrezinho com flores azuis. Olha, gente, eu sou apaixonada com isso. Ó, esqueci a palavra, gente. Esqueci, mas depois eu vou lembrar e falo pra vocês. Mas olhem a riqueza dos detalhes. Essas panelinhas com essas flores, gente, olhem que lindo. Estou apaixonada. E o próximo, gente, é esse daqui, ó. Bem estilo farmhouse. Olha que lindo. Que delicadeza, gente. Olhem. Deixa eu abrir pra mostrar pra vocês em detalhes. Esse barrado maravilhoso. Olhem, gente. Lindo, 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 lindo. E o outro, gente, então, é esse daqui.
azul também, que a pessoa que vocês sabem, né, gosta pouco de azul. E ó, também no xadrezinho, o barradinho branco e essas flores. Olhem que lindo, gente. Lindo, lindo, lindo. Então, esses aqui são os novos paninhos de prato. Eu falei pra vocês, né, que eu tava precisando. Então, já fiz mais uma compra, ganhei, enfim. E agora eu vou mostrar pra vocês a comprinha que eu fiz, gente. Aqui, nesse cantinho, dentro aqui, eu quero colocar a barra de utensílios, igual eu fiz lá na cozinha. Só que eu quero colocar no tamanho exato que tem aqui dentro, né? Que, se eu não me engano, é 2 metros. E aí, eu vou fazer essa barra, é claro, da forma mais econômica possível. Então, que vai ser, ó, com essa barra... Essa barra não é barra, né? Com um varão de cortina. Só que eu não vou fazer com que ele fique com cara de varão de cortina. É claro, vocês já me conhecem, né? E aí, eu vou mostrar pra vocês bem detalhado, ó. Eu comprei na cor preta, porque os meus puxadores aqui são pretos. Então, eu quis comprar na cor preta, tá? Deixa eu abrir aqui, gente. Peraí. Ó, gente, abri aqui pra vocês verem. Ele vem 2 barras de 1 metro cada. E aí aqui, ó, a gente faz assim. Tão vendo, ó? Perfeito. E daí vai ser a barra de utensílios que eu vou fazer ali. E ó, o acabamento aqui da cabecinha, que o brinquinho super delicado. Tão vendo? Nada muito grosseiro, bem bonitinho. E daí, gente, ó, vem com essa partezinha aqui. Do varão de cortina mesmo. Vocês podem utilizar essa pra colocar e fixar ali, mas não é o que eu vou fazer, porque eu não gosto muito da estética. Mas pra quem não liga, gente, tá tudo bem, dá pra usar tranquilo, tá? Então, e aí eu sempre compro esse varão do mesmo vendedor. O lá de dentro foi o mesmo vendedor, e esse daqui eu comprei com o mesmo vendedor, porque eu gostei bastante Como é que fala, gente? Do acabamento, porque aqui fica correndo esses ganchinhos, ó. Porque aqui, ó, a gente coloca esses ganchinhos e conforme vai passando, vai arranhando. E esse dele não arranhou. O lá de dentro eu já tô com ele há um tempão, coloco coisa e tudo e não arranhou. Então assim, por quê? Porque ele é encapado. Né, aqui o varão é encapado. Se for pintado, gente, vai arranhar inteiro. Então vocês se atentem. Se for pra fazer essa, né, barra de utensílio, vocês se atentem pra que o varão seja assim, encapado, porque senão ele vai destruir quando for passando, então, esses ganchinhos, tá? E aí, gente, pra fixar a minha barra de utensílios ali na parede, eu comprei o mesmo gancho lá de dentro, ó. Comprei 2, porque 2 vai ser o suficiente, porque o tamanho é menor aqui, né? E olhem que lindo. Ele é de ferro preto, então, ó. Aí o varão, ele fica aqui assim. Tão vendo? Fica mais bonito, mais estiloso, mais charmoso, né? E os detalhes, como eu sempre falo pra vocês, são muito importantes, ó. Então, eu comprei esse daqui, achei ele super bonito. E aí, eu comprei 2 desse daqui. Aí, gente, aqui pertinho de casa, na lojinha aqui mesmo, eu comprei esses 2 porta-retratos, ó, são 2 iguais. E daí, eu vou lá na gráfica pra pedir pra imprimir 2 imagens hoje pra mim. Eu vou lá em cima pra pedir pra imprimir as imagens pra mim que eu quero usar aqui na decoração. Não sei se nesse vídeo ou se nos próximos aí, mas aí eu mostro pra vocês, tá? E aí eu também comprei, gente. Ah, aqueles quadrinhos foi R$14,90 cada um, tá? E comprei, gente, esse suporte. Que esse daqui é pra cozinha de dentro. Eu vou fazer uma decoração super bonita. E eu vou colocar ele lá na parede pra colocar uma decoração super legal. Eu quero pendurar aqui o meu avental, pendurar algumas decorações. Eu acho que vai ficar... Acho não, tenho certeza que vai ficar lindo. Então, nos próximos vídeos eu vou mostrar pra vocês, tá? Quando eu for colocar lá na parede, eu mostro pra vocês. Mas, olhem, super baratinho, tá, gente? Foi
que é R$9,50, bem baratinho mesmo. E vocês vão ver, faz toda a diferença na decoração e vai ficar incrível. Eu só não sei se eu gosto muito da cor, mas com a coisa depois eu passo uma cera, um betume, mas também gosto dessa cor, não vou mentir não. Mas enfim. E daí eu comprei essas duas buchinhas, foi R$3,95. Daí eu corto no meio e coloco dentro do vidrinho lá no banheiro. Vou mostrar pra vocês, que delicadeza. Eu separei dois vidrinhos, um eu tô colocando sabonete e no outro eu tô colocando então essas buchinhas. Quer dizer, tô colocando não, porque eu não coloquei nenhuma, mas eu coloquei o vidrinho lá na intenção de colocar já as buchinhas dentro, né? Então eu vou cortar, vou colocar lá e aí eu mostro pra vocês, tá? E é isso, gente. Agora... virou uma enorme bagunça aqui, mas vocês, não vou mostrar isso pra vocês, porque vocês não merecem ver bagunça, vocês merecem ver o quê? Coisas bonitas. E aí, gente, o que eu vou fazer? Eu vou tirar todas essas coisas daqui, pra eu instalar aqui, então, a minha barra de utensílios, e aí eu quero mostrar pra vocês, porque, gente, façam na casa de vocês. Saiu super baratinho, porque o varão, se eu não me engano, foi R$19,00, e os ganchinhos, R$10 cada. Então, assim, com R$30... R$30, mais ou menos. Gente, eu vou fazer uma barra de utensílios de 2 metros. Essas barras de utensílios, gente, geralmente são caras, tá? Pequenininhas, assim, 60 e poucos, 70 e poucos. Porque eu já comprei, eu tenho umas pretas ali que eu até guardei, que ficava na minha cozinha de dentro, que é mais antigo que vai se lembrar. Eu paguei R$70 em cada uma. Eu comprei 3 na época. E daí, gente, se eu soubesse... Eu teria feito assim, né? Mas enfim, passou. Aí, agora então eu vou fazer dessa forma, igual eu fiz lá dentro, e vai ficar lindo, vocês vão ver. Eu vou começar tirando tudo daqui, e aí eu vou fixar então a minha parte. E, meus amores, olha lá, coloquei a barra, bonitinho, né? A barra, gente, ó, ficou da medida exata aqui do espaço, do jeito que eu queria, tão vendo? Aí eu já coloquei aqui o quadro, que eu sei que ele vai ficar aqui no meio, que eu quis colocar ele centralizado, então, aqui no meio. Ainda, é claro, tá sem a imagem, porque eu vou ir mais tarde lá em cima na gráfica, pedir, então, pra eles imprimirem a imagem que eu quero. Coloquei aqui a bandeja, né, que eu uso aqui no cantinho do café, ó, com as cápsulas, tudo bonitinho. Coloquei um paninho ali, e aí agora, então, eu vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer essa decoração aqui.
Gente, vocês sabem que eu gosto de uma decoração diferente. Eu não gosto muito das coisas modernas, né? Gosto, mas uso pouco, né? Então, vai ficar uma coisa aqui bem delicada do jeito que eu estou pensando. Quero usar aqui também o joguinho de xícaras, né? Que eu ganhei da minha sogra. Então, vou colocar aqui também. Acho que vai ficar bem bonitinho. E a barra, gente, a barra de utensílios, a gente não precisa usar a extensão dela toda. Vamos supor, aqui eu coloquei, tem 2 metros de barra. E daí eu não preciso utilizar ela inteira. Eu quis colocar ela grande assim, porque eu acho que fica mais charmosa, né? E eu queria mesmo quebrar um pouco daquele branco ali do fundo. Então, por isso que eu decidi pôr a barra. E aí ficou bem bonita, estão vendo? Ó. Mas eu não preciso colocar coisas sobre ela inteira. Eu posso colocar só aqui, eu posso colocar só no meio, só nas pontas. E aí a gente pode brincar com a nossa imaginação, com a nossa decoração. Vocês sabem que eu gosto de sempre estar trocando a decoração. Então, nada é fixo aqui em casa. E eu sempre, né, tô fazendo uma rotatividade aqui em casa das minhas louças, pra gente estar usando tudo no dia a dia. Ó, então como eu sempre falo pra vocês, eu gosto de selecionar o que eu quero usar. E aí depois eu vou colocando aqui no ambiente, né? Primeiro eu coloco a base, que é o principal, que eu tenho que ter lá. Então a minha base principal aqui hoje é essa bandeja do cantinho do café. Ela não pode sair daqui. Então ela e o meu quadro, então, é o norte pra que eu comece essa decoração. E aí eu vou pensando, colocando, tira, põe, vê se é isso mesmo. E assim vai nascendo a decoração. Então, eu vou fazer isso aqui agora e vou mostrar pra vocês. Então, gente, eu vou começar por esse lado aqui, que é o lado do cantinho do café, tá certo? Então, eu vou começar a montar esse lado e aí depois eu vou pro lado de lá, tá? O que eu vou começar fazendo, gente, colocar aqui, ó, um paninho pra dar uma aquecida, dar um charme na minha bandeja. Eu coloco esse tecido aqui bordado. Ó, e já dá uma aquecida, né, na bandeja. Não fica só aquele vidro, aquele espelho aqui. Aí eu vou colocar a máquina de café. Eu começo colocando, gente, os itens grandes, tá? Porque daí fica mais fácil. Deixa eu diminuir aqui o fio da batedeira. Ó, da batedeira é ótimo, né, gente? O fio aqui da cafeteira, porque eu não gosto desse fio grande assim, não. E aí, eu gosto de deixar a medida exata do fio até a tomada. Então, aqui atrás já tem a tomada da cafeteira. Aí, eu já deixo ela ligadinha. Então, eu coloquei os itens maiores aqui já. Coloquei a minha bandeja, um paninho e a cafeteira. Aí, agora, gente, eu vou tentar ver se fica legal pendurar as canecas aqui. As xícaras, né? Vou tentar pendurar as xícaras aqui pra ver se fica legal. Aí, se não ficar legal, eu vou tentar pôr elas aqui na bandeja. Mas, a princípio, eu quero colocar as canecas aqui. Então, aí eu venho, coloco aqui esses ganchinhos. Esses ganchinhos, gente, eu comprei na Daiso, tá? Esses ganchinhos vocês encontram lá na Daiso. Ó, daí eu pego aqui a minha xicrinha. Eu vou colocando. Não deixa muito distante, mas também não deixa muito próximo, pra elas não encostarem uma na outra e acabar quebrando, tá? Ó. Talvez eu traga elas um pouquinho mais pra cá. Deixa eu ver. E a decoração... Ai, meu Deus, gente. E a decoração é isso, gente. A gente vai colocando, vai sentindo, vai vendo, né? Não, vou colocar pra cá mesmo. Ó, tá vendo, gente? É assim. A gente coloca, tira, põe, vê. É isso mesmo? Não sei. Tira, põe, testa, gente. Testa. Põe a mão na massa e testem, sabe? E aí eu coloquei, gente, dentro desse jarrinho, essa folhagem seca aqui. E ela tem o tom de rosa. Da mesma cor aqui, ó, gente, das rosas da caneca. Então, isso é muito legal.
Numa próxima decoração, eu mudo só as folhagens daqui. E daí a gente muda aqui a decoração e vai casando as coisas, né? Então, como esse é um item grande, eu vou colocar aqui atrás, tá vendo? Aí eu vou colocar esse aqui, ó, que é o açúcar e o café, porque tem que ter aqui, né? E vou colocar os pirezinhos aqui na frente. Vamos ver se vai caber, né? Coube. Perfeito. Porque quando vai utilizar aqui, ó, a gente pega a xícara, pega o cafezinho, já pega o pratinho. Perfeito. Então, desse lado ficou assim. E agora eu vou decorar o lado de lá. Ó, onde tá ali o paninho de prato, né? Então, eu vou começar colocando a base, porque eu sempre gosto, gente, de colocar as coisas em cima de bandeja, de... Enfim, essa minha aqui é uma tábua de corte da Casa Riachuelo. E eu vou usar ela aqui na minha decoração. Em cima da bandeja, então, eu quero colocar o abajur. Ó. Então, aqui fica o abajur. Aí tem essa minha balancinha. Ó, vou colocar ela aqui assim. Porque ela é bem nesse estilo que eu gosto, né? Aí, gente, eu tenho essa pedra aqui, ó, de mármore branco, que é a mesma da pia do meu banheiro, estão vendo? E aí, deixa eu mostrar pra vocês. Esse aqui, ó, então, é um suporte que eu tenho. Ele é de madeira, gente, ele veio da Índia. Eu amo esse suporte. Ele é de porta-guardanapo, tá vendo? Ele é todo trabalhado, ó. E olhem, gente, ele tem um trabalho lindo de machetaria. Olhem essas flores. Feita toda esculpida aqui na madeira. Estão vendo que lindo? Então, eu amo esse meu suporte. Só que se eu colocar ele só assim, ó. Estão vendo que ele não se destaca? Então, eu gosto de pegar essa base branca. Vou colocar ela aqui. E o suporte, então, eu coloco aqui em cima. É, trazendo, então, essa clareza para a madeira. Então, assim, eu vou deixar do jeito que tá aqui, gente. Eu não vou acrescentar mais nada, por conta que eu quero pôr a imagem ali no quadro primeiro. Depois que eu colocar a imagem e eu ver que tá precisando mais alguma coisa, eu acrescento, tá? Mas eu não vou colocar agora, não, porque primeiro eu preciso ir lá na gráfica pra imprimir a imagem de colocar aqui, tá bom? E aí, gente, deixa eu falar pra vocês. Como eu não posso ir agora lá na gráfica buscar a imagem aqui do quadrinho, porque lá não tem vaga de estacionamento, de colocar carro. É numa avenida, assim, que passa muito carro, muito ônibus, enfim. E então não dá pra ir de carro. E aí eu vou esperar o Caio chegar de moto pra gente poder ir lá buscar as imagens. Eu já mandei pro rapaz da gráfica, ele já tá lá preparando as imagens. E daí, enquanto isso, eu vou fazer uma outra coisa ali no meu jardim vertical. O que acontece? Ontem, eu esqueci de falar no começo do vídeo pra vocês. Ontem nós fomos no Carrefour e eu comprei uma samambaia. É, só tinha uma bonita, gente. As outras não estavam valendo a pena. Tava assim, feia na foto. Então, eu comprei só uma e trouxe ela pra casa. E vindo embora pra casa, nós precisamos passar em outro mercado. E lá, gente, eu nem sabia que tava vendendo plantinha. Aí eu encontrei também uma única samambaia. E daí eu trouxe ela. Não tá muito grande, não, pelo que eu vi, né? Porque ela tá dentro do plástico. Então não deu pra eu ter uma noção do tamanho dela. E aí eu trouxe ela embora também. Então uma eu comprei no Carrefour e outra eu comprei no mercadinho aqui pertinho de casa. E aí eu quero colocar lá no meu jardim vertical. Ainda vai faltar, eu acho que 2 ou 3 vasinhos pra completar ali a parede. E daí eu quero ver se eu vou com o Caio nesse final de semana na floricultura. Porque, gente, a floricultura que eu vou, ela é muito longe aqui de casa. Samambaia compensa eu comprar lá no Carrefour. Mas, porque ela já vem grande, já vem bonita, robusta. E as desse garden que eu vou com o Caio, dessa floricultura, não são, assim, muito bonitas, não. É difícil achar samambaia bonita lá, na verdade. Só que lá vende muita planta linda. E eu tô pensando em colocar uma plantinha que ela é roxeada ali na ponta da escada. Eu esqueci o nome dela. Se eu lembrar, eu vou deixar o nome dela aqui. E aí eu vou ver se no final de semana eu vou com o Caio lá pra gente comprar ela pra eu pôr ali. Mas eu vou pôr essas duas samambaias, vamos ver como que vai ficar. E aí
a gente resume e termina essa história ali daquele jardim vertical. Tá bom? Então vamos lá que eu vou mostrar pra vocês. E olhem, gente, então tá aqui as duas samambaias. Essa daqui é a que eu comprei no Carrefour, ó, foi R$22,99. E essa foi a que eu comprei aqui perto de casa. E essa aqui foi R$18,99. Então eu vou tirar elas do plástico aqui e vou encaixar elas aqui. Ó, gente, estão vendo? Então eu tô com esse vasinho, esse vaso vazio, esse tá vazio. E lá na ponta, ó, tem outro vazio. Então são três que estão vazios, mas eu quero ver se eu consigo colocar mais um vasinho ali também. Eu vou sair daqui e aí eu mostro pra vocês. E meus amores, olhem a visão daqui, de quem tá aqui, olhem que lindo. É, ainda falta esse vasinho pra preencher, e eu quero pôr ele e mais um embaixo dele, pra ficar bem preenchida essa parede. Mas olhem, gente, que lindo que ficou. Lavei, ó, gente, toda a escada aqui. Ficou bem bonito, gente. Agora falta eu comprar uma pra pôr ali e eu quero pôr um vasinho aqui e outro aqui embaixo. E eu também quero pôr um aqui embaixo, aqui, ó. E daí vai ficar tudo bem completinho. Ai, gente, ficou tão linda. Linda, linda, linda. Lá de cima ainda dá pra ver, fica mais bonito ainda. Agora falta pouco pra completar. E aí eu coloquei a jiboia aqui. E aqui embaixo, gente, ó, bem escondidinho, eu coloquei essa costela de Adão, é a mini, né? É a mini costela de Adão, ó, ela já tá bem grandinha. E ela vai enramar por toda essa parte aqui de baixo, ó. Tanto pra cima, ó, porque já tá vindo folhinha aqui em cima, tão vendo? Então vai enramar pra cá e pra baixo também. Então esse jardim, gente, quando ele tiver, eu acho que uns 8 meses, um ano, ele vai tá lindo. Quer dizer, ele já tá lindo, né? Mas eu acho que ele vai ficar mais completo, mais exuberante, né? E aí, como eu falei pra vocês, ó, faltou comprar uma plantinha pra pôr aqui, outro vasinho aqui e outro ali embaixo. Aí completa. Então, mais 3 vasinhos e eu completo essa parede aqui, então.
gente. Fui lá então e fiz, ó, a imagem, imprimi, né, na gráfica, no papel fotográfico. Eu quero depois, gente, comprar uma impressora que imprime colorido pra mim, pra eu poder fazer essas coisas aqui em casa, né? Porque a minha só imprime preto e branco. E ficou bem lindo, eu coloquei com fundinho azul pra combinar aqui, né, com as coisinhas, e ficou bem lindo, gente. Finalmente finalizei meu dia. Gente, coloquei aqui uma jaqueta pra ir lá em cima com o Caio de moto pra buscar, né, as imagens lá na gráfica. Porque, gente, tá um frio. Mas um frio que, meu Deus do céu. Gente, olha, eu sei, né, que é muito importante também, né, o inverno, o frio. Mas, gente, eu não sou ninguém no frio. Eu fico ensaiando, sabe, pra fazer as coisas. E eu tenho bastante coisinha que eu quero fazer aqui na minha decoração. Hoje o tempo amanheceu um pouquinho melhor, daí eu corri fazer isso aqui que eu queria. Mas, gente, ó, aquela parte ali de cima vai passar por uma... Que é a parte de cima, né? Dos armários aqui, ó. Vai passar por uma transformação que eu não vejo a hora de fazer e mostrar pra vocês o que eu quero colocar ali naquela parede. Vocês vão amar, porque vai ficar lindo, lindo, lindo o que eu quero fazer. Deixem aqui nos comentários pra eu saber se vocês vão adivinhar o que eu quero fazer ali naquela parte de cima dos armários. Provavelmente vai ser um vídeo de sexta-feira, tá? Então, provavelmente na sexta eu já mostro pra vocês o que eu quero fazer ali. Vamos ver, porque tem outras coisinhas que eu quero fazer nessa cozinha aqui de fora. Em termos de decoração, organização, aquela parte ali da pia, do fogão, sabe? Mas vamos ver. Vamos ver qual vídeo vai primeiro, o que eu vou fazer primeiro. E é isso, tá bom? Então, gente, não deixam de se inscrever aqui no canal, deixar o like, curtir. Tudo que vocês já sabem, tá? Me ajuda aí. E aí também, gente, vão lá no Instagram me seguir, hein? Poucas pessoas foram me seguir lá. Tô de olho em vocês. Então é isso, gente. Fiquem com Deus. Um beijão no coração de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!